Tirar a máscara aqui, gente, guardar rapidinho. Oferta da semana. E oferta da semana super especial, voltada para vocês, clientes e pessoal que não é cliente, que está vendo aí pela primeira vez, vão se surpreender com essa super oferta do Piapara. Piapara, por que que você está falando isso? A gente vai colocar em oferta uma carretilha para vocês que não pescam de carretilha, é a hora e o momento de aprender com essa carretilha, né? Depois subir estágios, comprar carretilhas de níveis superiores, mas para quem quer começar, é muito melhor do que um molinete, 10 mil vezes melhor do que um molinete, e a oportunidade é agora, aqui no Comercial Piapara. Seja através de um Pix, você que está longe, seja presencial. Cara, a gente foi lá em cima, estava fazendo um apanhado no nosso estoque, né? Lá no porão, achou uma caixa de carretilha Cartus. Tava lá sumida, perdida, os meninos acharam lá. Cara, é uma carretilha que vai estar com preço super especial. Oferta da semana hoje vai ser bem curta, simples e objetiva. Carretilha Cartus, na oferta da semana, R$129,90. Bem correto, R$129,90. Temos ela do lado direito, acho que apenas uma ou duas peças, o resto tudo esquerda. Cara, eu abri o site Mercado Livre, tá? A primeira que eu achei, R$260, tá? Então é a hora, R$129,90 é a hora para vocês obter uma carretilha e começar a pescar com carretilha. É o Piapara pensando em vocês. Super oferta, repito mais uma vez. Carretilha Cartus, 3 rolamentos, R$129,90. Ô Piapara, o que vai adiantar eu com a carretilha sem uma vara? Lembrando que a vara não despacha pelo correio, viu gente? Só por transportador, aí tem um frete. Vara, né? Da Otone, Kim Page, ela por apenas R$49. Então, o que que vai dar esse kit aí? Vamos fazer as contas para ficar legal? Uma vara de carretilha, tem um gatilho, não é grandona, mas dá para pescar curvina e piaparas, muito legal. R$49 mais R$129, R$178,90, carretilha e vara. Ó, você só não vai ter porque você não quiser. Falei que ia ser rápido, vai ser rápido. Super oferta da semana. Carretilha, carretilha, não é molinete, por R$129,90 a Cartus Pro. Pode fazer a pesquisa aí na internet, você não vai achar mais barato. Valeu, galera!